Olá, alunos, alunas e aluninhos! Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada! Aqui quem fala é professor Rafael Guarapa. E você que não assistiu à aula anterior, por favor, assista, pois essa aqui é uma continuação do mesmo tema. A gente criou o formulário de cadastro, e para que ele possa ser concluído, e para que a gente possa fazer também aquele formulário de contato que você preenche, a gente precisa configurar a função meio. Como que é feito isso? É difícil? Não é difícil. Primeiro, se você não sabe onde eu estou aqui no painel de controle do Joomla. Na aula anterior já mostramos, e a gente já sabe, então você tem que estar nessa aula já com conteúdo, com os conteúdos das aulas anteriores, senão você não vai ter noção de nada. Em sistema, configuração global é exatamente onde eu estou. Como eu disse na aula anterior, aqui são as definições do site, nome do site. Se você quiser que o site fique offline, você pode marcar a opção sim. Você salva. Quando você entrar, você só vai poder mexer e ver o site, né? Naquela parte visual que você entra no site, somente com a sua senha administrativa. A mesma senha que você usa para entrar no painel de controle. Ou você pode deixar que não. Então essas configurações são as configurações básicas aí. O que a gente quer configurar são as configurações do servidor. Esta aqui tem diversas opções e a gente vai configurar a nossa função mail. Logo nas configurações do servidor, se você descer a barra de rolagem, você vai encontrar as configurações de e-mail. Observe como eu coloquei para que vocês possam seguir esses passos e pode ser que tenha diferenças do método de acordo com a sua hospedagem. Essas informações que estão aqui pedindo, você pode obter na sua hospedagem. No caso, eu uso a hospedagem da Hostnet. No seu painel de controle da Hostnet, entrando em e-mail, contas de e-mail, você cria o seu e-mail. Então, para que você possa configurar essa função e-mail, você precisa ter um e-mail, é claro. Eu tenho o e-mail do meu domínio, que é IEG, né? O e-mail que eu quiser, o nome, arroba o meu domínio, que é Guarapa. Então, a primeira opção, ele pede aqui, ó, o send mail, você vai marcar sim. Aqui embaixo, o método que a Hostnet utiliza, que eu utilizo nessa hospedagem, que eu estou dando suporte a ela. Se você tiver com outra hospedagem, verifique se é o mesmo método. Se não for, você entra em contato com eles e pergunta qual que é o método de e-mail. As mesmas informações que estão pedindo aqui, você fala, ó, estou preenchendo esse formulário. Eu não consegui colocar igual que você assiste na aula, por exemplo. O método é diferente. Vamos dizer esse exemplo, né? Caso aconteça. Qual que é o método? Ó, aqui tem três métodos, por exemplo. PHP Mail, SendMail, SMTP. Então, o método que eu utilizo aqui, ó, que funciona perfeitamente, é o SMTP. O e-mail do remetente, você vai colocar o e-mail que você vai usar no seu site, que no caso é IEG, o meu e-mail, @guarapa.com.br. Então aqui você vai colocar o seu e-mail. Nome do remetente, beleza, eu coloquei aqui, ó, Instituto Gastronômico Guarapa. Aqui você pode preencher com qualquer informação que você queira. Autenticação, olha só, seleciona sim, caso o seu servidor SMTP requer autenticação. Marque sim. Segurança, você coloca aqui, nenhum. A porta, você coloca 587. Aqui embaixo, é muito interessante essa opção de usuário. No caso aqui, na minha hospedagem, nessa configuração aqui, como eu disse, em vez de eu colocar o meu e-mail que está igual aqui, ó, esse arroba que é a diferença. Se eu colocasse o usuário de e-mail com arroba, não daria certo. No lugar do arroba, a única coisa que você tem que colocar é mudar esse arroba e colocar um igual, como eu fiz, ó. IEG @guarapa.com.br, esse é o meu e-mail. Só que em vez de eu colocar o arroba aqui, eu coloco igual, só assim ele vai funcionar. Embaixo, para que ele faça essa conexão, o seu Joomla esteja configurado com a função mail, você coloca a sua senha do seu e-mail. E o servidor é o que? SMTP, que a gente utiliza esse servidor, SMTP de e-mail, ponto o seu domínio. Muito fácil, né? Então, se o seu domínio fosse aí João, Ciclano, não importa qual que seja o seu domínio, seria smtp. Seu domínio. Ah, o meu domínio é .com. Beleza, você coloca aqui, ó, .com.
smtp.seudomínio e beleza. Depois que você coloca essas informações, você pode salvar e testar novamente aí o seu formulário de cadastro e ver que ele vai funcionar. Inclusive, quando a gente for criar o formulário aí de contato também, com essa configuração de e-mail configurado no nosso painel de controle, vai tudo funcionar perfeitamente relacionado a e-mail. Porque o formulário de cadastro usa essa função, por isso que na aula anterior não deu certo, de já mandar um e-mail para você e concluir ali. E aqui também, para contato, um formulário de contato que a gente vai criar, também vai precisar dessa função. Configurou isso? Beleza, só salvar.